Fala pessoal, tudo beleza? Renan da Mecânica Beneduzzi. Hoje o vídeo de hoje é uma dica top, sem enrolação. É um carro que roda bastante aí. Estou falando de um Prisma 2019 que pega também a família do Onix, tá? O que o cliente relatou pra gente? Ao forçar o motor faz um barulho bem forte. Parece aqui de motor, com algum compressor, mas é uma dica simples, barato de resolver e eu vou mostrar para vocês, vai ser agora. Liga o carro aí, por favor. Como pode ver agora aí sem barulho, vamos forçar o motor e vai começar a fazer o barulho. Como pode ver no vídeo aí, a correia é uma correia elástica e ela está vibrando bastante. Então aqui já estão as peças novas, correia do alternador e o rolete tensor. Então quando escutar esse barulho não se assuste. Bom pessoal, as peças novas já estão instaladas. Aproxima. Liga o carro, Rafael. Correia nova instalada. Vamos forçar o motor agora para ver se vai continuar o barulho. Nada de barulho. Então pessoal, foi substituído só a correia do alternador. Como ela é uma correia elástica, ela tem a desgastar, e o rolete. Então assim pessoal, não se esqueça, se inscreva no canal, ative as notificações para nós continuar fazendo os vídeos dando essas dicas para vocês. Valeu! Tu coçou o braço? Já catei.